O corpo de Adeilson Fernandes Lima, conhecido no mundo do crime como Índio, foi encontrado no final da manhã desta quarta-feira, às margens da BR-222, próximo ao município de Santa Luzia, ao lado de uma motocicleta e com disparos de arma de fogo. De acordo com as primeiras informações colhidas no local pela Polícia Militar, ele estaria com uma pessoa na garupa da moto quando tudo aconteceu. Índio saiu do presídio recentemente, há cerca de 2 meses. A Polícia Civil realizou as primeiras análises do crime. É um indivíduo já conhecido das autoridades policiais, né, por passagens anteriores. Teria saído do presídio há aproximadamente 2 meses, cumprimento de pena aí. Essa manhã teria sido surpreendido aí na estrada que vai para Santa Luzia. Né, foi surpreendido onde foi alvejado por disparos de arma de fogo vindo a óbito no local. As equipes se deslocaram até a localidade onde fizeram as análises iniciais e a gente vai dar o prosseguimento nas investigações aí para tentar definir a autoria aí do crime. O delegado regional de Santa Inês, Wellington Fabiano, conta que o Índio é um velho conhecido da polícia. Ele já tem essas informações, né, sobre as passagens dele anterior. Ele realmente não é um novato aí no mundo do crime, não. Em outubro de 2017, Índio foi considerado pela polícia como mentor de um assassinato de grande repercussão. A vítima foi Antônio Marcos Lima, conhecido como Marco da Olinda. Ele estava na porta de um comércio no bairro da Palmeira, em Santa Inês, quando foi surpreendido por 2 homens em uma motocicleta. O garupa já desceu atirando. Marco da Olinda ainda tentou fugir, mas veio a óbito ainda no local. 6 dias após o crime, a polícia descobriu a motivação e a identidade de todos os envolvidos no assassinato. Entre eles, estava o Índio. A pessoa que estava conduzindo o veículo, que foi um Onix branco, que passou no local, visualizou a vítima, deu o aviso para o executor que ela estava lá, bem como pegou esse executor e o piloto da moto passando no local para mostrar a vítima como ela estava, o que ela estava fazendo, como ela estava vestida. Ele está preso, que é o Nailson. Esse Nailson, quando a gente foi realizar a prisão na residência dele, a gente estava à procura de arma ou algum objeto relacionado ao crime de homicídio, só que a gente também foi surpreendido com uma grande quantidade de cocaína, aproximadamente 1,5 kg de cocaína, 12 munições de .40. Ele na sociedade é considerado uma pessoa, um comerciante, uma pessoa de bem naquela região, tendo em vista que todos os consideravam como um cidadão normal e até respeitado. Fazia entregas das suas mercadorias, entrava em todas as residências da região tranquilamente. Porém, após as investigações, a gente descobriu que ele faz parte da facção criminosa do PCC, era um dos integrantes que dá aqui na cidade o apoio logístico para o líder dessa facção, que é o Índio. Outro integrante preso, que é um braço considerado o braço direito do Índio, a gente já tinha uma prisão preventiva para ele, é o conhecido como Jojoca. É o responsável por fazer as execuções dos crimes para Índio, bem como acobertar os crimes de Índio. É uma pessoa que guarda as armas para ele, carrega as armas, executa roubos, bem como angaria pessoas para fazerem parte dessa facção. Eu fiz o pedido de prisão preventiva dele anteriormente, tendo em vista que ele tinha ameaçado pessoas jovens no intuito que eles fizessem parte dessa associação, dessa facção, e que se não aceitassem, iriam ser mortos, iriam sofrer alguma represália. Marco de Olinda, ele não concordava, ou não queria fazer parte, ou não fazia as coisas de acordo com o que a facção PCC fazia. A gente está considerando aí que foi como uma quebra, né? Uma briga de interesse entre facções. Ele era uma pessoa que cometia alguns ilícitos, a gente também estava investigando ele, só que ele não tomava partido, nem de A, nem de B. Então, como ele não fazia parte nem de um nem de outro, e cometia alguns atos que eram em desacordo com essa facção, eles resolveram dar cabo à vida de Marco de Olinda. Ele chegou a ser preso em Imperatriz 1 ano após o crime. A gente já estava fazendo monitoramento dele desde o ano passado. A gente teve informação dele em São Paulo, em Brasília. E mais recentemente ele já estava aqui na região. A gente já estava monitorando ele. Porém, ele foi preso pela Polícia Militar na cidade de Imperatriz. Ele foi lá levar droga. Essa droga possivelmente seria trocada por arma. E lá ele foi surpreendido pela Polícia Militar, preso junto com Alex Lourão, lá na cidade de Imperatriz. Local este que ele passou o nome falso, se identificou falsamente, e através das informações que ele já tinha sido preso lá, a gente repassou a verdadeira identidade dele para os policiais de Imperatriz e repassou para lá os mandados de prisão que tinha em desfavor dele aqui na cidade de Santa Inês.